vitória do jogo para jogo do Sporting do Braga. Está também já a perder a grande final do lançamento do peso 3 que nos do futuro. A lista das jornalistas da SIC continua com o outro da Associação Cristã de Cidades e Açores. E dois ponteiros da Associação Mundial de Minutiva Desportiva dos Capéis, Filipa Afonso da Escola dos Anos do Cartacho, Carolina do Vinho do Mapa, Sabrina Cruz da Juventude da Ponte de São Miguel de Sanas, Laura Ponteiro da Juventude do Mapa, e mais faz esta conta de um. Sendo que em primeira série, vão estar na ação, nesta geração de segundos atletas, Petra do Cabrinho, Marta Castro e Sol de Sol Brasília, Ana Silva de Maia, Atlético de Adipa Alca, Ipa do Itaú, Rodrigo de Atlético de Lisboa, de Maia, Sofia Souza da Casa do Pino de Paredes, Laura Silva de Maia, Jorge de Alca, com um jogador de 57 segundos de meio de quatro centésimos. Na segunda divisão do meu ataque do Sporting de Braga, Pedro, pelas bolas com 1 minuto e 57 segundos de intensidade. O diálogo da divisão também do Sporting de Braga, João Panchoto, 1 minuto e 57 segundos de intensidade. Sábado, 1 de junho, e domingo, 1 de junho, campeonato final